Forma, perímetro, área, volume e teorema de Pitágoras. A altura de um retângulo é o dobro de sua base e seu perímetro mede 84 centímetros. A área desse retângulo em centímetros quadrados é. Muito bem, vamos ilustrar o nosso retângulo. Então, ele disse que a altura mede o dobro da medida da base algo mais ou menos desse tipo só para ilustrar então se a base ela mede x a altura só pode ser o dobro então 2x então ele disse que o perímetro mede 84 centímetros então vamos anotar o perímetro mede 84 centímetros você se lembra que o perímetro é a soma das medidas de todos os lados ele quer saber também a área do retângulo a área nós fazemos o comprimento vezes a largura, ou base vezes a altura, como você preferir chamar. Então, vamos lá, vamos descobrir qual é o valor de x. Então, como o perímetro é 84, somando todos os lados, então, vamos colocar aqui em cima também x, aqui ao lado, como a altura é 2x, também é 2x. Então, somando todo mundo, nós temos 1, 2, com 2, 4, com 2, 6x. Então, 6x mede 84. 6 está multiplicando, passa dividindo. Então, vamos fazer aqui 84 dividido por 6. 1 vezes 6, 6 para 8, 2. Abaixamos o 4. 24 por 6 dá 4. E o resto é zero. Então, nós temos que o x, a medida dele é 14. Muito bem. Então, agora vamos calcular a área. Então, a área, base vezes altura no retângulo. Então, a base mede 14 e a altura é o dobro. 14 vezes 2, nós vamos ter 28. Então, nós temos que multiplicar 14 vezes 28. Fazendo as contas, nós temos 28 vezes 14. 4 vezes 8, 32, vai 3. 4 vezes 2, 8, com 3 nós temos 11. Saltamos uma casa, 28 vezes 1, 28, somou tudo, 2, 9, 3. 392 centímetros vezes centímetros, centímetros quadrados. Então, temos 392 centímetros quadrados, a alternativa B, de boa questão. A figura abaixo mostra um polígono sombreado desenhado sobre um quadriculado, papel coberto com linhas horizontais e verticais, formando pequenos quadrados iguais. O perímetro do polígono é de 132 centímetros. A área desse polígono em centímetros quadrados é igual a. Muito bem, turma. Inicialmente, nós temos a informação que o perímetro é de 132 centímetros. E o perímetro é a soma das medidas de todos os lados. Nós temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Então, nós temos 22 vezes o lado de um quadradinho, que é a quantidade de lados no total. Do nosso polígono. Então, 22L é igual a 132. Para encontrarmos o lado, 22 está multiplicando, passa dividindo. 132 por 22, temos. Quantas vezes 22, 13 é menor, pegamos 132, cabe no 132? Vamos tampar os dois últimos algarismos. Nós temos 13 por 2. Nós temos 6, 6 é um bom número, 6 vezes 22, 12 vai 1, um, 12, 13. Então, 6 vezes 22 dá exatamente 132. Então, nós temos que a medida do lado de cada quadradinho é 6 centímetros. Muito bem, agora nós temos quantos quadradinhos para calcularmos a área do polígono? Se eu souber a área de um quadradinho, é só a gente multiplicar a área de cada quadradinho pela quantidade de quadradinhos que será a área do polígono. Concorda comigo? Então, nós temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, a área do polígono será 15 vezes a área de um quadradinho. Nesse caso será 15 vezes a área de um quadradinho, é só a gente multiplicar 6 vezes 6, já que o lado do quadradinho mede 6 centímetros, 6 centímetros. Então, fazendo 6 vezes 6, que é 6 62, dá 36, 15 vezes 36 nós vamos ter, então, multiplicando, 36 vezes 15. 5 vezes 6, 30 vai 3, 15, 18. Saltamos uma casa, soma tudo, 0, 14, 1, 2, 5. Então temos 540 centímetros quadrados. Alternativa, portanto, C, de ciência exata. Uma caixa com o formato de um paralelepípedo. Tem dimensões iguais a 25 cm, 36 cm e 20 cm. A capacidade volumétrica dessa caixa em litros é? Muito bem, turma. Nós temos ali que calcular inicialmente o volume daquela caixa, certo? Nós vamos encontrar o volume em centímetros cúbicos. Como nós temos um paralelepípedo, o volume daquela caixa é só a gente multiplicar comprimento vezes largura vezes altura. Então, é só multiplicar as três dimensões dadas. Então, multiplicando tudo, nós vamos ter. Eu prefiro fazer 25 vezes 20, primeiramente. 2 vezes 25 dá 50. Então, seguido de um zero, nós vamos ter 500. Agora é só fazer 36 vezes 500. Então, nós vamos ter zero, zero. 30, saltamos uma casa, 0, 0, 15. Somando tudo, nós temos 0, 0, 0, 8, 1. Então, nós temos 18 mil centímetros cúbicos. Lembre-se, se eu multipliquei centímetro vezes centímetro vezes centímetro, nós temos centímetros cúbicos. Muito cuidado! Agora, nós precisamos saber. O volume de um centímetro cúbico é equivalente a 1 mililitro. Tudo bem, turma? Então, nós vamos ter o equivalente à capacidade de 18 mil mililitros. Muito bem, já temos a capacidade em mililitros. Agora, precisamos encontrar a capacidade em litros. Nós sabemos que 1 litro equivale a 1.000 mililitros. Então, para passar... De mililitros para litros, eu vou fazer o que? Eu vou dividir por mil, concorda comigo? Então vamos dividir por mil. É só andarmos uma, duas, três casas para a esquerda. Então nós vamos ter 18 litros. Alternativa, portanto, B de boa questão. E inscreva-se no canal e confira também. O nosso curso preparatório de matemática para o concurso da PM. Link na descrição do vídeo.